Povo lindo, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Sejam todos bem-vindos aqui no canal Luz Água Ateliê. Muito obrigado por você clicar no vídeo e já se inscreva aqui no canal porque é de graça. Deixa o seu like, que é muito importante, avaliando o vídeo. Já deixa no início para você não esquecer e vem fazer parte do canal Luz Água Ateliê. Gente, começando aqui, ó, com essa mescla maravilhosa do Multicolor da Pluma Barbantes. Gente, olha que gracinha, que cor mais linda. Só um detalhe aqui que eu vou ter que falar com vocês aqui, porque, né? Tá escutando um barulho de iPhone? Então, não é iPhone tocando, é a calopsita que de vez em quando ela dispara e fica cantando e faz vários barulhinhos, inclusive do iPhone. Né, Ryuk? Ryuk? Shiu, shiu. Chega, depois você canta. Chiu, é. Ainda fala chiu ainda, viu? Chiu. Chega. Chega. Não, não quero beijinho. Não. Ainda manda. Olha, tá vendo? Tudo isso daí é pra agradar, pra mim não chamar a atenção dele. Recapitulando. Gente, eu vou ter que resolver aqui a parada com ele. Só um minutinho e já volto com você. Olha, gente, a cara... Aquietou, Ryuk? Você vai deixar eu gravar? Hã? Você vai ficar quietinho? Vai, né? Então tá bom. Fica quietinho. É, quietinho. Isso. Manda beijinho, então. Manda beijinho pro pessoal. Manda beijinho. Isso, fio-fio pras meninas. Faz fio-fio. Faz fio-fio pra elas. Faz. Fio-fio. Faz. É? Então fica quietinho, tá bom? A mãe vai gravar. Gente, bora lá dar continuidade no vídeo. Eu espero que o Ryuk fique bem quietinho, porque agora ele tá aqui no meu ombro. Então, ó, fios da Pluma. Pluma Barbantes é parceira aqui do canal Luz Água Ateliê. O link de vendas da Pluma Barbantes vai ficar abaixo desse vídeo na descrição. Tem uma setinha aqui abaixo do vídeo. Você clica nessa setinha, já vai aparecer a descrição e lá você vai acessar o link de vendas da Pluma Barbantes, tá bom? Comprando Pluma Barbantes, me marque lá no Instagram. Marque lá, @luzaguaateliê nos seus stories, que eu vou repostar. Tá bom, povo? Povo lindo. Então, olha lá. Bora lá ver as cores que eu tenho aqui. Essa mescla tem essa cor aqui nesse tom de verde. Muito bonito, né? Top, top. Todos os fios da Pluma, tá? Esse lilás, bem clarinho. Esse tom de rosa bebê. E esse amarelinho. Gente, todos são fios da Pluma. Um detalhe que eu vou estar falando para vocês. Antes, a Pluma colocava assim, tipo, nos cones. Então, não era padronizado. Igual está aqui, tá vendo? Esse lilás, o cone é azul. Então, a partir de agora, já está saindo de fábrica, né? Já com esse detalhe em azul. Mas antes, não. Antes vinha um de cada cor. Não era padronizado, entendeu? Mas todos aqui são fios da Pluma. Então, bora lá. Continuando. Tô aqui fazendo essa peça. Ó o spoiler que eu tô dando aqui no canal pra vocês. Iniciei essa peça. Tá ficando como? Top, top, top. Maravilhosa de linda. Já comenta aí o que você achou. Gente, olha o detalhe. Olha esse detalhe do início da peça. Show de bola. Então, iniciei aqui com um lilás. Tá vendo os bloquinhos lilás? Aí fiz uma carreira nesse detalhezinho do fio mesclado, esse daqui, e vim utilizando o rosa clarinho, que é o rosa bebê. Agora, gente, eu comecei fazendo o amarelinho. Então, fiz aqui a base em rosa, tô fazendo essa carreira no amarelinho, vou finalizar ela aqui, e aí eu vou entrar com outra cor.
Vamos ver como vai ficar. Eu espero que fique bem bonito, bem diferenciado, né? Porque só esse início aqui já dá um up na peça, né, gente? Estou fazendo aqui, ó, a lateral com 2, 4, 6, 7 motivos na lateral desse tapete. 2, 4, 6, 7 motivos. Que eu me lembre, eu acho que é a primeira vez que eu tô fazendo uma peça oval com 7 motivos aqui. Geralmente eu faço com 5. Com 5 motivos, 4. Mas eu comecei a fazer e deu aqui 7 motivos. Eu falei, ah, vamos ver o que, que vai virar isso. E não é que tá ficando como? Show, hein? Top! Já comente aí o que você tá achando das tonalidades, dos fios da pluma, se você conhece essa marca, se você já utilizou, deixa aí seu comentário, tá bom? Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, no grupo da sua família, no seu, lá no grupo do trabalho, gente, compartilha lá no grupo do trabalho, sempre vai ter alguém que gosta de crochê. A minha agulha está aqui, gente, essa daqui é uma das agulhas que eu tenho, tá? É uma das minhas preferidas. É essa daqui da corrente. Eu tenho uma outra também que eu gosto muito, uma outra agulha que eu ganhei da Jana, lá do canal Tecendo Ideias com Prof. Jana. Também tem uma outra agulha, que é meu xodozinho também. Essa daqui, ó, já tá até desbotada, gente, a situação. Olha isso, era azul, né? Ela era azul, mas agora ela tá como? Ficando prateada. Número 4, gosto de trabalhar com a agulha de número 4 nos fios de ordem 6. Já me adaptei, então sempre uso a agulha de número 4. Olha aqui, gente, esse serzinho aqui do ladinho também. É o grude, é o Ryuk no meu ombro, a Moana aqui do lado. É desse jeito. E bora dar continuidade aqui? Porque o dia passa voando e se a gente não acelerar, fica tudo para trás. Atrasa a encomenda, atrasa os vídeos que eu tenho que postar para vocês aqui no canal. O negócio é pauleira, viu, gente? Mas muito obrigado por você me acompanhar, por você ficar aqui comigo, assistir meus vídeos, por você deixar seus comentários, por deixar o like. Gente, não esquece do like, que é tão importante para todos nós criadores de conteúdo, tá? Então, muito obrigada. Eu vou estar indo lá ler e responder os comentários de todos vocês. Não se esqueça de compartilhar, tá bom? Para ajudar o canal a crescer. Um grande beijo. Fiquem todos com Deus. E já ative o sininho das notificações, se você ainda não é inscrito aqui, para receber todas as novidades que eu postar por aqui, tá bom? Um beijo grande. Até o próximo vídeo com muito mais novidades para todos vocês. Beijo, povo lindo. Deus abençoe, tá? Beijão.